mochileiros. Acabei de acordar. Estou acampado aqui na Cachoeira do Formiga, Jalapão, Tocantins. É uma experiência única que eu estou vivendo. Nunca tinha feito isso. Já acampei perto de cachoeira, mas não tão próximo igual agora. Ainda mais numa cachoeira como essa. Me acompanhe. Top, top, top. Aqui ontem à noite tomei banho aqui, muito bom mesmo. Maravilhoso tomar banho nesse lago. Deve ter 1,50 m, 1,60 m. É uma piscina mesmo, água corrente. Agora cachoeira. Cachoeira é incrível. A cachoeira é incrível. O sol está aparecendo, ele não está forte. Quando o sol bate nessa cachoeira aqui, ela fica azul, um azul clarinho, com verde, coisa linda, coisa linda. Top! Ah, detalhe, essa água é morninha, delícia de água. À noite ela fica mais quente ainda. Ó, isso aí.